Ela era tudo para mim, mas eles a levaram. E com ela, levaram também minha bondade e compaixão. Esse foi o erro deles, porque agora, tudo o que me sobrou foi um coração gelado. Eles prosperam em dúvida. Seu banquete é o medo. Estas abominações contaminam este mundo, e cada uma delas perecerá em minhas mãos. E se alguém ficar no meu caminho, eu os mandarei para a cova. They say I have a grim sense of humor.